Vamos lá, pessoal. Hoje eu quero fazer um vídeo diferente para vocês, né? Eu vou filmar, gravar a tela do meu PC aqui e a gente vai criar um timbre junto aí com a Helix, né? Faz tempo que eu não gravo, né? Dessa forma, mostrando timbres, fazendo com a pedaleira, né? Então, hoje a gente vai fazer um procedimento diferenciado aqui, né? Eu tô com o editor aberto aqui. Esse é o editor da Helix, né? Ele serve também para HX Stomp, né? A Podgo também é quase parecido com esse editor. Aqui eu tenho a conexão de pegar a primeira cadeia e emendar com a segunda. Né? Eu poderia também trabalhar só com uma cadeia de efeitos, né? Ó. Quer dizer, com duas cadeias de efeito para, na verdade, essa de cima e a de baixo, e fazer, por exemplo, duas cadeias paralelas aqui, onde eu não emende uma na outra, né? Mas aqui eu vou mostrar de uma forma mais objetiva do jeito que eu uso mesmo, tá? Então eu coloco essa setinha para baixo. Quando eu coloco essa setinha aqui para baixo, ó, eu emendo a cadeia de cima com a cadeia de baixo, né? Tornando ela uma única cadeia. Aqui é a entrada, né? Aqui eu não preciso habilitar nada na Helix, né? Eu não preciso. Quando eu vou montar os timbres, eu não preciso habilitar nada. A única coisa que eu habilito aqui, no caso, é o meu noise gate, né? Eu deixo sempre em 500 milissegundos. Dessa forma, e aqui ó, eu deixo aqui em 60. Opa, vamos lá, certo? Então, essa é a primeira função, né? Aqui ó, seria a função aqui seria na parte de delays, quando a gente coloca o preset se eu quero que as configurações de delay no tap tempo seja por snapshot, por preset ou global, né? Eu deixo sempre por preset, que eu acho mais fácil. Quero fazer um timbre rápido, objetivo. Aqui eu tô com a minha Tajima, né? Essa Tajima é uma Tajima da década de 90. Tá com os captadores Malagoli. Custam R$ 59,84, custam. Uma ponte Wilkson Baigotô, né? Ela tem um essa guitarra aqui tem um, eu acho legal que ela tem um diferencial legal aqui. Ela tem esse knob duplo aqui que eu mandei colocar, e recentemente eu fiz essa adaptação aqui, ó, na chave. Essa chave é que ela splita os dois captadores, né? Tem uma sonoridade mais single, quando tá para cima e para baixo o humbucker. E minha alavanca aqui com dois pivôs, né? Essa é uma Tajima meio que na época ela era baseada na Wolfgang, né? Da Pive, ou também na ela é muito parecida com aquela mãozinha que tem da Music Man, né? Então essa aqui é a guitarra que eu vou usar hoje, ok? Então vamos lá. Vou gravar o áudio. E aqui é o som da guitarra já sendo sem efeito nenhum na linha, né, ó. Tá sendo captado aqui, ok. Legal. Vamos lá então. Primeira coisa que eu quero que eu vou montar aqui hoje, eu quero montar um timbre de drive. Então esse drive aqui, eu quero usar um amplificador que faz tempo que eu tô olhando ele para timbrar, e vamos ver o que vai acontecer, né? Eu vou plugar ele aqui, colocar ele aqui, ó, é o Rock Verb 100, tá? É esse amplificador aqui. Ele já vem de fábrica, naqui ele já vem de fábrica com a caixa 2 de 12 da própria Orange. E a gente vai fazer
fazer algumas mudanças aqui e a gente vai ver. Esse é o som que vem direto dele, tá? Então vamos lá. Já vem bem preparados. Observem que eu não mexi nada, né? Eu não... Simplesmente eu liguei e esse é o som que ele já me entregou, tá? Eu quero fazer algumas regulagens aqui. Eu vou colocar um pouco mais de médio, né, ó. Legal, né? Vou tirar um pouco do grave, deixar em 5. Vou subir esse agudo para 5 também. Então, legal. Pro próximo, vamos dar uma olhadinha aqui. Vou baixar um pouco o volume dele para 6. Eu gosto de trabalhar com números redondos, né? Esse ganho aqui também eu vou colocar em 6. Vou alterar aqui na caixa. Vou colocar esse level aqui em 6. O high cut eu vou deixar cortado aqui em 12. O ângulo do 45 graus. E eu vou mudar também o microfone. O microfone eu vou colocar o Rebel 160. Olha só, a sonzeira que já deu. Legal, né? Então vou colocar a distância também em 2.25, não muito, pra, um pouquinho para fora do cone. Observem que na cadeia só tenho a simulação de amp e o gabinete, e essas alterações estão sendo feitas aqui manualmente mesmo, né? Então aqui eu acho que já deu, né? Agora eu vou colocar aqui. Vou colocar aqui tudo na cadeia de cima mesmo, né? Vamos lá. Então não vou precisar da cadeia de baixo, vou deixar essa cadeia final desse jeito assim, ó. Então eu vou colocar aqui encostado do amp, eu vou colocar um pedal de volume. Ok, esse aqui é o meu pedal de volume. Aqui eu já corto o volume dele, ó. Funcionando já. Aqui eu vou colocar um reverb. Reverb, eu vou usar um reverb da linha Legacy aqui, ó. Reverb Hall. Não vou alterar nada aqui também. Só vou arredondar aqui o volume para 40. Olha a diferença. Né, o reverb já está funcionando, ó. Com o reverb. Ok. Legal. E por último aqui eu gosto de colocar o delay, né? Delay. Na verdade eu vou colocar um delay que já está favoritado aqui. Que é o delay Ecoplex EP3. Eu tinha nomeado ele com mistério aqui, mas esse delay é o Ecoplex, né? Ele já tá EP3. Ele já tá configurado, né? Não tem muito o que se fazer. Eu só vou baixar um pouco o volume dele. E é isso, ó. Simulação do amp, né? Simulação do amp mesmo, drive nenhum. O que, que eu vou adicionar aqui? Eu vou pegar um Tube Screamer TS-808,
baixar um pouco o ganho de, o volume dele. Vou abaixar também o ganho dele. Esse é... Tirando o tube com o screamer. Então esse é o meu resultado do Rock Verb, né? Timbrando rapidamente sem muita frescura, tá? A Helix ela é muito prática. É... Tô com um pouquinho de hammer aqui, eu acho que é a minha energia. Mas a Helix é muito prática na hora de timbrar. Rock Verb. Pronto. Aí o que, que eu faço aqui, ó? Pra salvar esse timbre, você aperta o Ctrl Shift S. Você vai salvar e dar OK, ó. Pronto, o timbre tá salvo. Aqui um foot, eu deixei meu foot pra ligar o delay, que na verdade ele já tava, né? Eu vou só alterar aqui o foot 10, eu vou colocar pro foot 4 em cima. E aí a gente já tem o nosso patch prontinho para ser usado. Aí eu vou indo de novo e salvo de novo, tá? Como eu alterei o foot. Simples, rápido e fácil, ok? É, as configurações eu vou deixar aí passando para vocês no vídeo. Vou deixar o patch salvo também para vocês baixarem, fazer o download também para vocês tocarem aí. Beleza? Valeu, gente. Esse é o resultado final do Rock Verb, né? Valeu, até a próxima.